de sono, doido pra dormir. É mesmo, a gente brincou tanto hoje, né? Queimamos muitas energias. Pois é, agora eu tô cansado. Já tomei banho, coloquei o meu pijama e quero dormir. Ué, cadê as nossas camas? Onde nós vamos dormir? O quarto está vazio. O que que aconteceu aqui? O que será que aconteceu? Amiguinhos, o que que aconteceu aqui no nosso quarto? Vocês sabem? Cadê a cama? Pois é, onde que nós vamos dormir? Ai, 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 e agora? Ah, mas a mamãe deve saber de alguma coisa. Com certeza, ela sempre sabe. Deve ser mais uma daquelas transformações. Mas a essa hora? Ah, mamãe, você sabe como que é, né? É mesmo. Ô, mamãe! Mamãe! Oi, meninos! Ué, vocês estavam brincando agora há pouco. A mamãe veio dar uma arrumação no quarto de vocês. Arrumação? Você tirou tudo do quarto. Não tem nada, só tem parede e chão. É, filho, você sabe quando eu arrumo é assim que eu gosto, né? Gosto de tirar tudo do lugar pra deixar tudo bem limpinho. Mas e agora? A gente vai dormir aonde? Ah, eu pensei que vocês fossem demorar um pouquinho mais brincando. Eu arrumo rapidinho, vocês esperam? Não tem outro jeito, né? A não ser que a gente queira dormir aqui no chão. Ah, não, no chão eu não quero dormir, não. Nem eu, tava só brincando. Ah, bem. Então tá bem, mamãe. Pode arrumar o nosso quarto. A gente espera mais um pouquinho. A gente vai brincar mais um pouquinho, né, Justin? Boa ideia. A gente não tinha mesmo terminado aquela partida de Uno. Então vamos lá, vamos terminar. Mamãe, a gente vai lá terminar nossa partida de Uno. Enquanto isso, você termina de arrumar o nosso quarto. Tá bem, pode deixar. Quando vocês voltarem, o quarto já vai estar arrumado. Quero só ver. Bom, quando eu começo a arrumar o quarto, eu tiro tudo, deixo o quarto vazio, pra então depois colocar as coisas. Então eu vou começar colocando um tapete aqui no chão, pra depois colocar a cama. Vou colocar esse tapete branquinho bem fofinho, porque eles adoram sentar no chão pra brincar, pra jogar. Então esse tapete é bem gostosinho. Vou colocar a cama deles aqui, é uma beliche, que aí um dorme em cima e o outro dorme embaixo. Começar arrumando aqui a cama de baixo, vou pôr o colchão. Vou colocar essa colcha aqui, ela é azul, cheia de letras, e do outro lado é de chevron, em tons de azul, verde e branco. Vou forrar aqui. Começar dobrando, pra ficar bem bonitinho. Vamos colocar pra baixo do colchão. Assim, e faço a mesma coisa do lado de cá. Agora os travesseiros. E é claro, uma almofadinha. Agora a cama de cima, vou colocar o colchão também. Separei esta colcha aqui, ela é azul com branca, cheia de pandas. E do outro lado, ela é assim, cheia de losangos. É linda também, não é? Então vamos forrar aqui. Fazer como eu fiz na outra, vou dobrar uma parte. Vamos colocar para debaixo do colchão. Fazer a mesma coisa deste lado. Agora os travesseiros. Vou colocar uma almofadinha. Vou colocar uma cômoda bem aqui do lado da cama. Vou colocar um abajur, porque quando eles estiverem com medo do escuro, né? Porque criança, vocês sabem como que é. Daí é só acender. Vou colocar essa decoração aqui, que é um globo terrestre. E vou colocar alguns brinquedos, que às vezes eles querem brincar um pouquinho antes de dormir. Então eu já gosto de deixar sempre alguma coisa aqui em cima da mesinha para eles poderem brincar. Vou colocar um celular aqui. Vamos guardar algumas coisinhas na gaveta. Um joguinho de cartas. Vou botar bem para lá. Fica para lá. E aqui vou botar um celular. Um tá ali em cima, o outro tá aqui na gaveta. E aqui nessa outra vou colocar um pentinho para cada um. Vou pentear o cabelo. Vou colocar o armário bem aqui para organizar as roupas dele, as coisas deles, né? Mamãe, você já terminou de arrumar o quarto? Estamos com sono. Ainda não, meninos. Então deixa a gente te ajudar, assim você vai mais rápido. Ah, vocês querem me ajudar?
Sim, a gente pode, pode. Pode sim. Então vamos lá buscar as roupas que estão separadas e traz aqui pra mim. Tá bem, vamos lá buscar, Felipinho. Enquanto eles foram buscar as roupas, eu vou organizar os sapatos. Vou guardar esse par de tênis. Olha que lindo. É um tênis azul com verde. Ele é uma graça. Tem esse outro par de tênis aqui. Ele é vermelho com azul e branco. E tem esse outro aqui. Um par de tênis azul. Mãe, eu achei essas roupas aqui. Eram essas mesmas? Era sim, filho. Deixa a mamãe pegar aqui que eu vou pendurar tudinho lá no armário. Tem mais coisa lá pra trazer? Tem sim, tem um montão de roupa. Então vai lá e pede o Josh pra trazer também. Tá, vou trazer mais. Enquanto isso, deixa eu ir pendurando essas roupas que ele trouxe. Tem esse macacãozinho aqui com uma blusinha. Uma jardineirazinha, né, de cachorrinho. Tem essa outra aqui que é muito linda. Cheia de coroas. Azul claro com azul marinho. Tem essa outra aqui que tem motivos náuticos. Olha que linda. Uma graça, né? Combina até com o pijama dele. Tem esse outro macacãozinho aqui, que é do Justin. Olha que lindo. E tem esse outro aqui que é do Felipinho. Verde com laranja. Eu acho essa combinação linda de verde com laranja. Achei mais um par de tênis perdido pra colocar aqui. Vamos lá, e essas mochilas? Estavam lá jogadas. É pra guardar aqui também? É sim, filho. A mamãe vai guardar ali na prateleira. Assim fica melhor pra vocês pegarem quando vocês estiverem aqui pra escola. Boa ideia. Só não coloca muito alto, senão a gente não alcança. Pode deixar que vocês vão alcançar sim. O guarda-roupa não é tão alto assim. Ah, então tá bem. Pega aí, mamãe. Daqui, filho. Vai lá ver se tem mais coisas e traz pra mamãe. Tá, pode deixar. Colocar as mochilas aqui nessa prateleira de cima. Bom que na hora que eles quiserem já tá fácil de pegar. Pronto. Essa prateleira de baixo vou colocar algumas toalhas. Tem essa verdinha, tem essa amarela. Deixa eu ver se tá direito pra não ficar nada bagunçado. Tem uma toalha dos Minions. O Justin adora Minions. Tanto que a mochila dele é dos Minions. Tem essa outra toalhinha azul aqui. Prontinho, tudo arrumadinho. Agora só tinha lá essa caixa de brinquedos aqui. E tem mais algumas roupas lá, mas o Justin tá juntando pra trazer. Ai, que bom, filho. Rapidinho a gente acabou, viu? Tá vendo? Sem a nossa ajuda você não ia terminar. Realmente, filho. Se não fosse a ajuda de vocês, a mamãe ainda tava até agora arrumando esse armário. Então eu vou lá apressar o Justin pra poder a gente dormir logo. Isso mesmo, filho. Vai lá que já tá ficando tarde. Nessa caixa de brinquedo aqui, eu coloco vários brinquedinhos pequenininhos pra não ficar espalhados pelo quarto. Aí eu coloco aqui no baixo, que é fácil pra eles pegarem e depois pra guardar também os brinquedos. Agora só tinha essas roupas lá, mamãe, e eu já dobrei tudinho pra você, olha só. Nossa, filho, que lindo! Ficou muito bem dobradinha, hein? É, você me ensinou como dobrar no outro dia e eu aprendi. Ah, então me dá aqui que a mamãe vai guardar. Obrigada. De nada. E cadê o Felipinho? Ele foi lá te buscar. Ah, ele foi lá na cozinha tomar um copo d'água. Eu acho que eu vou lá tomar um também. Então vai, que a mamãe já tá terminando de arrumar aqui, vocês já vão poder vir dormir. Ai, que bom. Tô morrendo de sono. Bom, então esses pijaminhas que ele trouxe, eu vou colocar bem aqui. Vou pôr esse sapatinho lá pra trás. E vou pôr esses pijamas bem aqui desse lado do armário. Olha só como ficou bem organizado. Vou colocar uma cadeira aqui pra eles poderem sentar pra ler, estudar ou até bater papo. Colocar uma almofadinha. Aqui do lado vou colocar uma mesinha e vou colocar nela os livros que eles gostam de ler. Um livro do Homem de Ferro e um livro do Capitão América. Vou deixar aqui em cima. Vou colocar também um potinho com algumas coisinhas, tipo canetas, para eles anotarem alguma coisa se eles quiserem. Um lápis com borracha e uma tesourinha. Vou deixar aqui do lado na mesinha também. Ai, não posso esquecer de guardar a mala. Vou deixar aqui nesse cantinho que fica fácil para eles pegarem também. Prontinho, olha só como o quarto ficou lindo. Aqui tem a cômoda cheia de decorações com brinquedos também para eles brincarem a hora que quiserem. A cama arrumadinha. Me apaixonei nessa roupa de cama, olha que lindo. E aqui tem a outra cama. Olha que linda, de panda.
O armário todo organizado. E aí, me contem aí, amiguinhos. O armário de vocês também é organizado assim? Tudo bonitinho, arrumadinho desse jeito? Tem que ser, hein? Tem que manter tudo sempre muito bem arrumadinho. Olha só o cantinho para estudar, para ler, para bater papo. Muito fofo que ficou esse quarto, não ficou? Comenta aí, amiguinhos, o que vocês acharam? Ai, até que enfim terminou de arrumar. Eu tava morrendo de sono. Eu também. Mas olha que o quarto ficou muito bonito, hein? Eu amei essa decoração nova. Eu também. Olha só que lindo. E essa roupa de cama, que chique, hein? Tá mesmo, tá tudo muito bonito. E tudo muito bem organizado. É, a gente não pode mais fazer bagunça, Justin. Mas quem é que faz bagunça aqui? Ué, nós dois. Ah, eu não faço não. Faz sim, nem adianta inventar. Mamãe, agora a gente já pode dormir, não podemos? Pode sim, cada um vai pra sua cama, que eu vou lá buscar a mamadeira de vocês. Que mamadeira, mamãe? Não pode contar isso no vídeo. Ah, desculpa, vocês não tomam mamadeira. Isso aí, nós já somos rapazinhos. Ah, tá. Então vai cada um pra sua cama pra dormir. Tá bem, mamãe. E vocês, amiguinhos, o que vocês acharam da decoração do nosso quarto? Vocês gostaram? Eu achei que ficou linda. Eu também, gostei muito. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa bastante like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com seus amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, amiguinhos! Eu vou dormir na cama de cima. Ah, eu ia falar isso. Ah, mas eu falei primeiro. Tá bem, mas amanhã eu que durmo. Tá, amanhã a gente troca.